Olá pessoal do canal Brasil Notícias, estamos de volta trazendo mais informações para vocês. Eu sou Rio Gley Fagundes, hoje é 9 de maio de 2020. Na descrição do vídeo essa matéria, gente, que eu tenho certeza que isso vai dar um nó na cabeça de tanto esquerdinho, de tanto pãozinho com mortandela que não tá escrito. Bolsonaro fala em fazer churrasco, gente, em quarentena, num momento de isolamento. Vocês pensem no nó que isso vai dar. Se inscreve, comenta, compartilha, dá aquele like maroto, aperta as notificações. Na descrição do vídeo tem conta bancária, curta nosso canal, gosta do trabalho, dá um pulinho lá. Seja um colaborador e um apoiador. Olha só, esse presidente nosso, olha, eu não sei não, se a esquerda não morrer do coração, não morrer do coronavírus, morre do coração, viu? O churrasco de Bolsonaro e a reação popular. Ah, Bolsonaro é muito bocudo, fala muita besteira. Sim, também acho. Calma aí. Fiquei pensando hoje na fala de que ele irá fazer um churrasco para 30 pessoas esse final de semana. Desnecessário, não é? Também achava. Mas vamos analisar melhor. Vamos dar uma bisoiada direitinho aqui. Lembrando que o governador lá da Bahia, né, fez uma festinha, ou foi pra uma festinha e tava junto com o embaixador da China, né, e eu não vi o 247 fazer nenhuma crítica nisso daí, mas tudo bem. Bolsonaro ganhou as eleições por falar com uma parte dos eleitores que não aguentavam mais o que o PT fazia, certo? Grande parte dos eleitores, conforme mostra o levantamento dos votos, vieram de médias e grandes cidades, principalmente das classes médias e alta. Mas tem uma parte desses eleitores que aos poucos está sendo conquistada, os eleitores mais humildes do Brasil todo e as classes médias do Norte e Nordeste. Isso é um fato, gente. Eu moro aqui no Nordeste e eu falo pra vocês. 2018... eu vi pessoas querendo atacar pedra no Bolsonaro. E essa semana eu conversei com algumas e a mentalidade é bem diferente, viu? Por que ele está conseguindo isso? Porque Bolsonaro fala com o povão. Ele usa a mesma tática de Lula e que eu aprendi também. Ele fala simples, de um jeito ogro, como se estivesse em um jogo de sinuca em um bar de periferia. E isso tem adiantado muito. Todos nós estamos vendo que boa parte da quarentena imposta por governadores tem um único objetivo, de enfraquecer o Bolsonaro. Isso é fato. Aliás, até o Bulas já admitiu isso. Acho que eu trouxe um vídeo falando sobre isso, né? O Bulas falando sobre isso. Não trouxe esse, mas tem aí um também, um do Paulinho da Força, meu Deus do céu. Ou foi o Paulinho do PT? Também tem do Paulinho do PT, mas eu acho que foi do Paulinho da Força. Se me falha a memória, falando que precisa se enfraquecer Bolsonaro. Agora que o presidente está ganhando muita popularidade e eles, cada dia que passa, estão encontrando dificuldade para derrubar. O próprio cara fala isso, que precisa criar estratégia para arrancar a popularidade do presidente. O vídeo está aí na internet para quem quiser ver, né? Eles falam claramente, ou seja, é uma prova que eles não estão nem aí com o brasileiro. Eles precisam voltar para o ideal de poder deles, inclusive no final. No final do vídeo, o cara fala até em socialismo, né? Lá, uma tentativa de socialismo. O STF já se manifestou e disse que o governo federal não poderia fazer nada. Eita, esse nosso STF, eu vou dizer uma coisa, viu? Uma casa séria. Continuando aqui. Veja só. Então, como o Bolsonaro pode passar o recado de rebeldia? Fazendo um churrasco, 4 pontos. Churras, aliás, que está sendo feito em portas de bancos e nas ruas da periferia de grandes cidades. Porque é fácil pedir para o povo ficar em casa, morando em mansões e com salários de prefeitos e governadores em dia. Ui, essa agora a Flávia cutucou cutucando, hein? Aí é bom demais, hein? Fácil demais. Queria ver se, um dia ao menos, esses governantes conseguiriam sobreviver nas casas de 2 cômodos com mais de 10 pessoas dentro. Ninguém consegue ficar em casa. E tudo que esses políticos têm medo é de povo nas ruas, nem que seja para um simples churrasco. E lembrem-se, se falar bonito fizesse alguma diferença na qualidade de vida do povo, Michel Temer teria feito o Brasil superar a Suíça. Eita, Flávia Ferronato, ela é advogada, ela. Rapaz, eu gosto dos textos dela. Gente, o que ela fala aqui é
é uma reflexão muito interessante, né? Você vê, Bolsonaro, ele literalmente ele é povão. Isso é um fato. Lula nunca fez o que o Bolsonaro fez. E nós tivemos esses dias uma prova de que Lula nunca poderá fazer. Lembra quando ele... Lula, ele armou uma estratégia agora em fevereiro, no carnaval, né? Que ele achou que a população ia procurar ele, ia caçar ele. Bom, procuraram e caçaram, né? Enfim. Só que lembra quando ele deu uma saidinha que o PT não quis informar para onde o Lula foi. Ninguém quis dizer para onde o Lula foi. Aquilo ali, gente, foi uma estratégia. Lula saiu. E o que aconteceu? A estratégia é o seguinte. Ele não ia ficar intocado, escondido, dentro do hospital, dentro do hotel, com a Janja, janjando a semana inteira, né? Haja azulzinho, né? Enfim, ele uma hora ou outra ia sair como ele chegou a sair. É óbvio que o povo ia ver ele na rua. Lula não é uma figura que não dá pra se esconder atrás daquela barba, pelo, né, de jeito nenhum, né? E a Janja também já ficou bem janjada por aí, né? Então vejam só, o cara fez uma estratégia, a gente faz de conta que estamos saindo escondido, mas na hora que eu sair na rua lá, o povo vai me ver, vai vir, vai fazer aquela festa e a gente faz alguma furdunça, dizendo, olha, o povo encontrou o Lula, o povo ama Lula, só que o efeito foi o contrário, o povo encontrou o Lula. Agora só não chamaram ele de santo, porque do resto abaixo, de tudo, ladrão, corrupto, Lula ladrão, seu lugar na... As musiquinhas maravilhosas, de tudo chamaram o cara, ficou preso dentro do hotel. Já o nosso presidente da república, esses dias atrás agora, o que aconteceu? O Ibope, né, o Ibope veio com a... Logo na saída do Sérgio Moro ali, né, o Ibope veio com... Como é que foi, gente? Com a pesquisa, né? Ai, que Bolsonaro... Resultado, Bolsonaro no outro dia, se não me falha a memória, o Moro saiu num dia, o Bolsonaro foi no outro pra Porto Alegre. O homem quase nem conseguiu andar, gente. Era o povo tudo abraçando, era o povo gritando Bolsonaro, chamando de mito, cantando. Era um que queria... As velhinhas que queriam se agarrar. Ai, meu Deus, Bolsonaro, ai, como você é lindo. Ai, meu Deus, eu vou cair aqui, doia no coração. Ai, meu Deus, minha ditadura, segura, meu Deus, ai. Todo mundo, gente, é mito pra cá, um que puxa dali, outro que quer puxar de cá, o outro que fala, Bolsonaro, não, vai pra minha mãe, aquele negócio todo. Quer dizer, a diferença. Ontem eu li um texto do Major Brigadeiro, e ele dizia o seguinte pra o pessoal do STF, porque eles não fazem um teste de popularidade como o presidente faz? Sai nas ruas pra ver o que acontece, né? Então, vejam que... O nosso presidente, Bolsonaro, ele tem uma popularidade do povão, gente. Porque ele age com o povo. Eu duvido ele ir pra qualquer lugar, pra ele não dar atenção. Os outros presidentes, quando chegavam nos lugares, era só assim, ó. Lembram disso? Era só assim. Passava, abria os dentes e tchau. Rinchava e ia-se embora. Bolsonaro não, gente. O cara para, ele dá atenção, ele tira foto, ele abraça. O cara é tratado praticamente como um popstar. Você não sabe se você tá vendo um cantor de rock ou o presidente da república, mano. Né? Porque o cara é aplaudido, é ovacionado. E olha, o contato de Bolsonaro com o povo só não é maior ainda. E eu falo pra vocês que se dependesse dele, seria maior esse contato por conta do que aconteceu lá nas eleições em 2018, daquela facada. Pra onde Bolsonaro era carregado nas costas pelo povo? O cara não gastava sapato, era carregado nas costas pelo povo. Aí veio, né, o Adélio Bispo e, enfim, fez o que fez. Bom, tá aí o nosso presidente. Resistiu, firme e forte, passou, venceu, tá aqui governando o país. Tá encarando aí, né, um sistema corrupto que tá sentindo o peso da honestidade, esse sistema. Estão usando agora a quarentena, né, como meio pra praticar a corrupção, já que não conseguem de outra forma, tem que, né, sacrificar o povo para que eles possam continuar roubando o povo brasileiro, né? Enfim, mas aí, gente, o que acontece? Bolsonaro fala nesse churrasquinho. E esse churrasquinho vai dar o que falar. Eu já vi ontem no 247 uma matéria falando mais ou menos, não lembro o título 100%, mas é mais ou menos assim, é como se fosse assim. País em pandemia, Bolsonaro vai fazer um churrasco. Meu Deus do céu, gente.
Fala sério. Aí eu me lembrei, quando eu vi o título da matéria, gente, eu me lembrei do Rui Costa, o governador da Bahia, que essa semana agora, não sei se foi no final de semana, tava numa festinha com o embaixador chinês. E eu não vi uma palavra da esquerda sobre esse negócio. Foi pegar ele de surpresa lá, né? Tiraram foto dele de surpresa, senão ninguém sabia. Tava lá, numa farrinha, né? Com um embaixador chinês. Quer dizer, Bolsonaro não pode fazer um churrasquinho pro povo brasileiro, mas o governador da Bahia pode ir pra um evento, uma festinha, aonde tá o embaixador do país que ferrou com o mundo, né? E inclusive, né, o mesmo país que enviou material para o Brasil, e os próprios chineses acharam de roubar do Brasil o material que eles mesmos mandaram. Olha que interessante. E tava lá o Rui Costa. Parabéns, né? Essa é a esquerda. Tipo, Bolsonaro não pode fazer churrasquinho com o povo, mas os governadores do PT podem se aboletar com os ladrões que trouxeram, com os os causadores do caos, que trouxeram o vírus para o Brasil, para o mundo, por assim dizer. E os mesmos que estão vendendo equipamento, depois roubando de nós de novo. Aí isso pode. Bom, porque ladrão, né? Aí ele se entende, né? Acho que tá explicado, né? Acho que por isso que ele se entende. Ele se entende com essa. Eles não se entendem com o povão, porque o povão é pra eles roubarem, né? Agora essa turma, que é a turma dos ladrões, aí eles, né? É Lula e os 40. Não, no caso de Lula é muito mais de 40 ladrão, né? Não é que tem um Alibaba, não. O Alibaba tá perdendo pro Lula. Bom, mas é. Tá aí, gente, né? Vamos aguardar e esperar pra ver o que acontece. Se eu pudesse, eu ia pra esse churrasquinho, que não tem como, mas senão até eu ia, né? Daqui a pouco vamos publicar a matéria. Bolsonaro está acabando com o meio ambiente, com os animais, com a flora, tá matando o boi, fazendo churrasco em plena quarentena, meu Deus. Fui, quero só ver o que a minha. Podem se preparar, gente. Vai ter muita matéria descendo a lenha no presidente. Isso aqui eu vou dizer uma coisa, viu? Aguenta, coração.